Gente, nós chegamos no acampamento agora. Tô com a lanterna aqui, ó. Tô tentando iluminar. Tá um breu aqui, olha aqui. Se eu apagar não dá pra ver nada. Mesmo assim não tá dando pra ver, né? Aqui tá iluminado. Tá com o flash do celular ligado. A lanterna aqui. Eu venho me perdendo. Tô me perdido, Deidre. Eu vou tentar achar aqui o lugar onde estão essas coisas. Que ele deve ter ido pra lá. Que aí eu vou pra lá também, ó, gente. Ele tá por aqui. Mas ele foi pro lado, eu fui pro outro. Eu vou em direção ao rio. Porque nossas coisas estão em direção ao rio. Ali tem o campinho. Ai, meu Deus. Ai, lá. Achei. Nossa, que escura. Oi, gente. Tô aí. Tô aí. Carne, osso e corais. E mochila. E lanterna. Vamos procurar agora o local pra gente ficar. Ilumina lá junto comigo pra ver se dá pra ver alguma coisa. Parece que minha lanterna tá fraca. E aí, Deidre? Olha só, gente. Isso que é acampamento pesado. Gente, vira? Tô cansado. Olha só o tanto de coisa que a gente trouxe. Aí é só a barraca, cobertores e travesseiro. Não, e tem mais coisa aqui. Tem mais coisa, né? Muito mais coisa. Tá pesado, hein? Pesado, gente. Agora eu vou arriar que eu não tô aguentando, não. Arreia aí. Olha só, que eu trouxe agora também. A bolsa de mantimentos ficou pesada. Vou ver se eu consigo arriar. Vou ter que sentar no chão. Tô vendo isso. Tem que ajoelhar. Vou ajoelhar pra baixar. Eu não consigo tirar, tá muito pesado. Muito pesado. Nossa, dá pra ver o peso que tá aí. Calma que eu tô tirando. Saiu. Agora eu vou botar isso aqui pra baixo. Aí, ó. Isso. Sentiu, né? É tipo o Karate Kid Ohara. Ai. Agora é Karate Kid Ohara pra carregar peso. Karate Kid 15 é pra sair. Coitado. Vocês viram, né, gente? Gente, escuro Não é aqui. brincadeira, não. Nós vamos trazer o restante das coisas pra cá, montar a barraca, fazer a fogueirinha. Daqui a pouco a gente filma de novo aí, o Isso acampamento aí. na noite. Show? Deixa eu lavar. Aí, gente, comprei esse facão aqui, R$23, barato. Por que ainda na barraca? A gente não sabe. Pode acontecer à noite. À noite já tá, né, gente? Aí que tá. Tá A preparado. gente não chega um palmo na frente. Aí isso aqui a gente não vem pensando em acontecer nada de ruim. Mas a gente não tem arma de fogo, não pode andar com arma de fogo. A gente não tem. Então a arma branca, pelo menos, que eu saiba, no mato pode, hein? Então vou guardar. Ó. Só por precaução. Oi, gente, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui pro Adrenalina na sua casa. E hoje eu vou mostrar pra vocês o nosso camp. Nós vamos ficar aqui alguns dias. E a gente trouxe as nossas coisas e eu vou mostrar pra vocês como que a gente montou esse camp. Nós viemos ontem, já passamos uma noite aqui. E foi uma noite assim, vamos dizer assim, até que foi boa, valeu a pena. Meu marido ficou meio assustado, toda hora ele acordava, ouvindo algum barulho, ficava assim meio bolado, né? Via alguma coisa e queria ficar olhando, não foi? Vamos aí, gente, não repara não que eu joguei água gelada do rio agora no rosto, o cabelo tá despenteado, não, um barulho ou outro, né? Eu nunca acampei aqui, né? Aqui é um lugar assim que nós acampamos meio afastado da casa do proprietário ali, a gente fica meio cismado, né? A gente não acostumado, colocar quando tá acostumado, a gente sabe que é tranquilo, né? Mais tranquilo, mas não aconteceu nada não, graças a Deus. Ninguém veio apurrinhar, bicho nenhum veio. Veio uns bichinhos aqui sim. Mas a gente tem que ficar esperto, eu fiquei preocupado com os nossos alimentos. Porque nós botamos certos locais aqui que era fácil do bicho acessar. Aí tinha que ter pendurado, entendeu? É bom pendurar, se amarra a corda, pendura. Que dificulta pro bicho atacar. Mas no restante foi tudo bom. Fogueirinha já tá comendo quente aqui. Fazer um cafezão quente. Valeu? Agora nós vamos preparar o nosso café da manhã. Olha, Tá dentro da mochila.
Aí eu vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos como que a gente montou o acampamento, tá, gente? Não repara essa minha cara de sono, porque eu acordei agora, o dia tá lindo, mas tá frio. Eu acredito que deve ter ido a uns 6 graus de madrugada, né, Deitor? Ah, foi daí pra baixo. Daí pra baixo, se bobear deu 5, 4 graus, porque ficou bem frio. Nós fizemos essa tenda aqui, ó. Tá vendo? Puxamos lá de cima da árvore. Passamos por cima da barraca, pra não ficar serenando em cima da barraca e nem das nossas coisas ali, porque senão amanhece tudo molhado. Tá acesa a luz do seu flash. De bateria. Senão amanhece tudo molhado, né? Agora deixa eu mostrar pra vocês aqui, foi a barraca, ó. Essa barraca aqui é para 2 lugares só, gente, mas para nós 2 atende bem. Só que o ideal é comprar uma para 3 lugares, se for para casal, porque aí você coloca as suas coisas aqui dentro. Porque uma de 2 lugares para casal não dá para você botar quase praticamente nada, né? Mas ó, atende bem. Nós colocamos o isolante térmico. Mas vai ter um vídeo aqui no canal mostrando, fazendo uma resenha melhor sobre cada equipamento que a gente trouxe, tá? Essa é a barraca. Aqui a gente trouxe esse fogãozinho que tá sempre acompanhando a gente pra quando a gente acampa, quando a gente sai assim, né? Ali também a gente trouxe nossas coisas comestíveis. Depois vai ter um vídeo também no canal mostrando o que a gente deve levar para um acampamento direitinho. Aqui é o nosso café da manhã que a gente vai tomar agora. Tem o pãozinho, esse leite fermentado, vai fazer o cafezinho agora, queijo, pão. Aqui são os kitzinhos, açúcar, leite e pó de café, mortadela, bolo. Essas coisas que a gente teve que deixar fechado dentro daquela maleta ali à noite. Porque isso aqui pode atrair bicho, sim. Ali água potável, tem 10 litros de água potável. Nosso kit higiene, tem ali o gásinho extra. A panela de pressão que a gente vai fazer uma feijoada, o meu tripé. E ali prato, talher, essas coisas assim. Aqui a fogueira tá meio murcha, porque agora é de manhã cedo, mas ontem à noite ela tava bem legal. Nossa, esquenta bem. Ali é um fogãozinho, ali são as coisinhas que a gente usou ontem à noite. Esse kit aqui também é importante trazer para você lavar suas panelas, seus pratos, talher, né? É sempre bom você trazer uma toalhinha de prato para secar. Cadeira tem essa daqui e aquela lá, que ele tá sentado, uns holofotezinho de LED, a gente botou um ali e tinha outro aqui. Lanterna, o outro tá ali. Tirei, caiu. Mas ficou bem legal. E aqui a gente trouxe uma outra lona. E ali de baixo fica a mochila. Levanta ali, amor, rapidinho. Fica ali mochila, roupa, calçado. Tá vendo? Fica aqui. Porque não pode deixar fora assim destapado, porque senão vai serenar. E aqui debaixo da varanda vai ficar pequeno. E aí, amor, tá gostando? Muito bom. Gostei bem legal. demais. Pegou lenha ontem, pegou mais agora. Tô com as costas doendo. Mas é assim mesmo, gente. Quem tá acostumado a pegar uns troncos desses pra trazer pra queimar, não é mole não. Ele que fez essa tenda aqui, ó. Isso aqui é a lona. Essa lona. Amarrou lá em cima, tá vendo? Bom ter, né? Que é minha barraca não é importante. muito boa. Minha barraca, ela não tem 2 coberturas, né? Não tem varanda. Então ela... varanda também não tem. Então ela umedece fácil. A lona, quando chove, ela é meio fraca para esse negócio de chuva e sereno. Então, a lona é bom que também você não fica no sereno, né? Bota as coisas embaixo. Fica mais assim, fica mais conforto, né? Mas só a barraca atende também, a barraca melhor. Isso. Viu, gente? Fazer um cafezinho. Isso aí. Eu vou mostrar para vocês como que a gente puxou essa tenda aqui. Amarrou lá em cima na árvore. E pra cá, você puxa... Como é que é o nome daquele negócio de estaca? O quê? Esse negócio que você fincou aqui no chão. É uma estaca. Uma estaca, né? Uma estaca de vergalhão fininho. Aí você puxou numa ponta de cada. Tem uma ali no chão, ali, se você quiser mostrar depois. Deixa eu ver aqui. No meio da ferramenta lá. Que aí você puxa e finca no chão. Deixa eu ver se tem uma aqui. Olha, essa parada aqui. Tá vendo? Aí você finca ela no chão e amarra nos iolos. É iolos o nome daquele negócio? É da barraca, da lona? Da lona. Aqui, ó, filma aí, ó. Filma onde que amarra. Tá vendo? Aí você amarra aqui e vem puxando pra esticar até a estaca, ó. Ele botou 3 estacas, uma no meio e uma de cada ponta, pra dar essa esticada. E lá em cima amarrou na árvore, né?
Essa lona, qual a medida dela? Eu acho. Deve ter uns 5 metros por 3. Vou mostrar um pouco do local aqui pra vocês. Aqui, gente, é uma beira de rio. Tá vendo? Essa barraca ficou bem próxima. Não aconselho muito. A gente colocou, mas eu não sei se a gente vai trocar de acampamento ontem, porque aqui é muito amplo, tem muito lugar pra gente ficar. Lá também o sol chega primeiro, é mais alto. Aqui, como a barraca ficou muito próxima ao rio, o que que acontece? O chão aqui é mais úmido e acabou ficando um pouco frio, mas o isolante térmico, nossa, ajudou muito. Não, pode vir morar aqui que dá. Olha o acampamento daqui de cima, gente. Tô preparando nosso café. E comer até um queijo, ó. O que tem pro café da manhã aí? Tem um monte de gulosema. Coisa boa. Mortadela, pão, bolo, O que vai rolar pro almoço? feijoada, E aí sim, hein? batata doce na fogueira. Batata doce na fogueira. Ontem tinha que ter botado a batata doce. É. Mas tá bom. Ontem a gente chegou aqui, já era quase 6 horas. Aí até arrumar lenha. Chegamos aqui no escuro. Não, chegamos aqui era 5h30. Mas estava escuro quando nós chegamos aqui. Mas já tava escuro, já ligamos lanterna, tudo. Aí tivemos que ir atrás de lenha. As coisas para fazer o almoço, assim, prepara a estrutura, para depois a gente vir cozinhar para estar tudo filé, faz a mesinha ou deixa para fazer tudo quando for fazer o almoço? Daqui a pouco a gente faz, né? Quando for fazer o almoço. A gente vai fazer o quê? Agora a gente vai lá. É. Acampamento selvagem. Pronto, a nossa cozinha tá arrumadinha. Catar os lixinhos que estão aqui. Porque alguém, semana passada nós chegamos aqui, alguém acampou aqui, largou sujeira aqui. Sacanagem, né? A pessoa acha que dor de barriga só dá uma vez. Aí vai voltar aqui, que é tudo bonitinho, né? Mas sai e larga tudo de qualquer maneira. A gente não é assim não, a gente trouxe lixeira. Ó, pra você ter ideia, eu vou levar até o lixo dele pra casa. Que eu tenho consciência. Isso aqui é bom mesmo, soltar ela aqui. Hoje o dia vai ser bom. Ontem não deu pra fazer muita coisa. Porque nós chegamos tarde, né? Fazer o quê? Uhul! Galera, o acampamento aqui tá no esquema já. Praticamente. Depois eu vou fazer um tripé indígena para pendurar a panela de pressão. Eu falo tripé indígena, eu que falo isso. Nem sei se o nome é esse, acho que não é não. Vou fazer um tripé de madeira. No meio vai ter um suporte, vai ser o arame e vai ter um gancho. E eu vou fazer uma estrutura em volta da panela de pressão com arame também para segurar com uma alça.
para segurar a panela de pressão pra gente fazer a nossa feijoada na fogueira. Na fogueira. Com aquele gostinho de roça, aquele cheirinho de fumaça. Vocês vão ver daqui a pouco. Aguenta aí. Ainda vou fazer também uma mesinha de madeira. Vou fazer tudo. Pegar os galhos que estão aqui. Vou cavar, vou amarrar. Vou fazer pra gente botar nossas paradas em cima. Vocês vão ver, vocês vão gostar. A situação tá ficando boa aqui, gente. O local aqui é muito maneiro. Parece até Jurassic Park. A gente está explorando aqui o local. Talvez a gente vai passar o nosso acampamento para cá. Porque aqui bate mais sol. Certamente de noite vai estar mais quente. E lá tá dando sombra até agora. E ainda é beira de rio. Agora a gente vai fazer uma caminhada de 1 hora, né, amor? Mais ou menos isso aí. De 1 hora, mais ou menos. Caminhada para ver se dá um apetite, que eu vou comer muita feijoada. A gente tem que fazer um pré antes de comer e um pós. Dá pra escorregar ainda. A gente vai fazer uma caminhada de 1 hora e pouco. Até uma cachoeira que tem aqui. E a cachoeira aqui é a Cachoeira Rala Bunda. Não precisa nem explicar por que o nome, né? Você desce aqui e sai ralando a bunda toda, né? Só que eu acho que ela tá meio vazia, meio fraca, né? Tá vendo? Bom, hein? Vim aqui deitar nessa água, hein? É. Refrescar, hein? Que legal. Calma aí, calma aí. Vamos olhar o pé, calma aí. Já passei. Deus caiu. Tá aí, gente. Deu um tombo ali agora com essa bota. Eu não gostei, não. Isso aqui no verão deve ficar escorregando, gente. Eu levei um tombo ali, praticamente um filete de água dessa finura, né? Minha bota não segurou dessa vez. Só que show de bola. Tá vendo o pezinho de porco? Salgado, vou cortar com o facão aqui, ó, bem no toco ali no chão. Não sei se vocês vão conseguir me ver, tá? Uau! Olha só, gente, o bacon, a calabresa tá aqui, ó. Ainda vai vir um pé e a orelha, muita coisa, né? Vou botar dentro de uma panela. Muito bom. Coisa, o arroz é coisa, e a banana. Não dá tirada, não precisa não? Não, isso aí só quando a pessoa estiver pronta. Quase pronto eu faço o arroz. Ah, tá. A couve tem que ser na hora, a banana também, não adianta não. Arrumei uma companhia aqui, olha que gracinha. É, chegou aqui, vai fazer companhia pra gente, né? Aí, galera. Que maneiro. Tirei. Ó. Agora vai trocar. Vocês pensaram que é mentira, ó. Ó, ferventou, agora vai trocar. É. Agora eu vou fazer o arroz aqui. Ficar ali. Ali a feijoada tá fazendo ali, ó. Vou fazer o arrozinho. O cachorrinho tá ali olhando pra mim, né? Aqui tá em pé, ele pega, eu vou falar ele em cima da mesa pra mim. Gente, o alho tá adorando, agora botar o arrozinho. Depois eu vou fazer a couve e banana da terra frita. E tem banana d'água também, que a gente vai botar na churrasqueira, não ali na lareira, né? Lareira também não, fogueira. E vou botar batata doce. Também batata doce. Aí é bom, né? Eu vou... Ih, isso aqui vai esquentar. Ah! Tá? Tá, acho que tá. Mas nessa panelinha menorzinha eu vou preparar o alho da couve. Galera, agora é a hora boa. Vou pegar a panela, já tá na segunda fervura da feijoada. Vou abrir, vou jogar água para abrir a panela. Igual como se fosse em casa, né? Mas me acompanha, chegam mais. Ó, olha isso. Funcionou ou não funcionou meu negócio? Não queima a mão, nem esquentou. Chega mais. Ó, a alça solta, tá? É desmontável. Removível. Também.
conjuro, dá medo. Essa tampa explode. Aí, ó. Se ligou, né, galera? Fica com medo, não. É assim mesmo. É fumaça. Quem trabalha na cozinha sabe que é assim mesmo. Ó, jogando a aguinha devagarzinho. Sapatinho. Vou passar a mão aqui na panela para limpar. A esponja, a gente trouxe esponja. Só que você acredita que a capivara veio aqui de noite mexendo no nosso acampamento, a esponja sumiu? Tô achando que a capivara levou na cozinha dela, tá faltando esponja. Já tava embaladinha, Eu novinha. tô achando que ela levou embora. Gostou? Não sei por que ela levou. Não tinha esponja. Pra lavar, sabe? A panela que sujou. Olha o cachorrinho cafungando o cheiro atrás de você. Oh, não é bobo não, né, burro? Seu burro. Tadinho, tão bonitinho. Você quer comer? Quer? Olha que bonitinho. Quer. Olha lá, baixou. Quero. Depois a gente vai dar feijoada no neném. Ah, tá. Caramba! Gente, vocês não vão acreditar. Que delícia. O feijão chegou a ficar vermelho. Feijão bom, hein? Olha, olha. Eu sou da roça, gente. Vocês não sabem disso. Cadê a colher? Tá aí. Você não trouxe concha, não? Trouxe, rapaz. Não, tem que pegar com a concha. Tá lá, ó. Embaixo da mesa. Que cheirinho. Tá gostando do cheiro, bebê? Galera, a conchazinha, ó, ó. Ó, conchazinha metendo no feijão. Chega mais. Olha isso. Tá bom ou não tá, gente? Olha a cor disso. Ó, vê se tá ruim, gente. Essa feijoada. Eu não sei. De repente deixa até mais um pouco, né? Eu gosto de troço bem cozido. Eu acho que tá bom. Vai jogar o tempero. Galera, olha isso aqui. Douradinho no ponto, tá? Chega, tá borbulhando ainda. Olha o barulhinho. Sentiu? Agora eu vou jogar, ó. É brincadeira ou quer mais? Vou jogar, a Tatiana faz isso, ó. Ah, eu faço, acho que todo mundo faz. A Tatiana joga o feijão aqui, ó. Tem vários conhecidos que faz. Gente, filma ali, Tatiana, aquele negócio de perto de cozinhando. Olha, gente, que delícia, a fervura da feijoada. Ó, tá fervendo, ó. E aguenta, ó. Você pode mexer aqui, ó. Não reclama não, o meu suporte que eu fiz pra panela, ó. Ó. Olha lá, gente, tá fervendo. Ficou legal, tá vendo? Não precisa botar sal? Eu acho que não, depois você experimenta melhor. Porque um paladar só não adianta, é bom ter dois paladar aqui, nesse caso, porque, né? Pessoal, agora eu tô fazendo a couve. Vou tomar um banho na casa. Vai pra dormir, né? Fazendo a couve. Tô fritando a banana. Ela bem fritinha. Se quiser fogo pra você diminuir, não, né? Não, tá bom. Vou botar uma aqui. Desse tamanho. E outra pra lá. Gente, isso aqui é a mesinha que a gente fez Bota por baixo. pra organizar. Não, pode ser, só levanta aqui. Ah, tá. Aí, galera. Fácil de fazer, tá? Com próprios galhos que tinha no chão. Vou tirar aqui pra vocês verem melhor. Próprio galho que tinha no chão. Você eu consegue consegui fazer uma cortar. mesinha. Bati ele no chão um pouquinho, fincou, ó, ó. Tá meio balançando, mas não cai não, tá? Pode apoiar aqui um prato, uma panela, pegar de jeito, né? Se quiser firmar mais, é só cavar o chão, enfiar e depois você soca a terra em volta, uma pedrinha que segura melhor. Mas desse jeito eu acho que é o suficiente. Ó, fica olhando. Você traz a toalhinha se quiser, nós trouxemos. Ó. Jogou aqui. E... Bota os pratinhos, as coisas que vai... Somebody love. Se eu sei, digo que sei. Se eu não sei, somebody love. Então tá aqui o nosso almoço. Um arrozinho, uma couve, a bananinha frita, um suquinho. Vou formar minha feijoada no pratinho. Olha lá. Você quer que tira? Você vai botar onde? Aqui em cima da salada. Ah, então tá. Sai de Santa Maria tá boladão. Aqui? Vou botar aqui mesmo? Olha o tamanho da bitela. Vai ter que expandir, né? Não, vou jogar. Ó,
Hoje eu vou fazer diferente. Geralmente eu jogo feijão aqui e jogo arroz por cima. Hoje eu vou jogar o arroz e o feijão para ver aquele monte de carne que eu vou pegar. Eu não controlo. Olha só a feijoada. Não, rapaz, não é pra você não, cachorro. Ele tá aqui, gente. Vocês não estão vendo, mas estão vendo. Ó, só a feijoada, ó. Aqui é o pratinho dele. Pratinho, né? Ela é boazinha, pratão. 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 Aqui dele é o meu. Tá gostoso aí? Delícia. Delícia, né? Bom. Galera, shampoo líquido. Primeiro banho. Shampoo líquido não, é sabonete líquido, que o shampoo é líquido. Ih, gente, tô vendo, tô bem hoje não. Sabonete líquido nas paradas. Água! Tô nem aí, friagem. Friagem não caiu. Friagem não me incomoda não. Agora é o rosto. Ó. Coisa boa é água gelada no ombro. Só que essa água tá fraca, vocês estão percebendo? Mas aqui, nós dois, a gente tá meio assim, virado, porque dormir no acampamento, gente, dá pra dormir bem, dá. Mas não é igual em casa, né? A gente fica bolado com barulho, a gente tem que ficar atento, né, amor? Você abriu, ficar... Qualquer barulhinho assim, fica meio cismado, que não conhece o local, né? Não é aquele sono profundo que você tira. Tem que ficar ligado sim, porque qualquer barulho, pode ser barulho de algum animalzinho inofensivo, pode ser algum animal perigoso, pode ser pessoas. Então já tem que estar esperto. Só tinha gente também? E dessa vez só tinha gente acampando. Hoje é o nosso último dia. A gente já está de volta. A gente já voltou da trilha. Tá vendo? A gente acabou pegando outro pedaço da trilha para voltar, que nós passamos lá perto daquela cachoeira. Agora a gente está passando por aqui. Filma lá, onde nós ficamos lá. Olha que lindo o rio, gente. Gente, olha só o local daqui de cima. Nós ficamos lá naquele finalzinho, lá depois daquela pedra bem lá longe que nós acampamos. Ali é a descida do local. Ali tem um ponto de lazer. Prainha. Né, amor? Muito bonito, né? Muito bonito, gente. Olha lá, aquele terreno lá, depois daqueles animais lá, dos boi, tá vendo? Lá pra cima lá, onde tem aquelas pedras lá. Aquilo lá é lugar pra acampar, gente. Bonito. Lá que nós ficamos. Olha esse morro aqui, cadê? Filma o morro e a pedra, que imponente. Aqui também é um local de campo, ó. O pessoal acampa aqui. Olha a pedra. A gente ia lá em cima hoje, só que depois nós fomos lá no outro lugar, aí tá cansado, não vai lá em cima hoje não, vou deixar pra outro dia. Isso. Andamos muito. Muito bacana, né? Esse é o local que nós acampamos, que nós fizemos 2 trilhas. Gente, gostaram? Se gostaram, dá um joinha lá, pô. Vale a pena ou não vale a pena vir aqui? É um local bacana, cara. Você se diverte, você tem aqui um monte de atração, pode trazer criança. Pode trazer criança de colo, criança pequena que não tem risco. Ali no aqui verão... não, mas ali pra baixo, onde tem aquelas caídas d'água ali, aquelas nascentes jogando num cano, vale a pena. Lá na beiradinha, lá em cima, entendeu? Muito bom. Ali no verão tem a areazinha para banho, lá o estacionamento dos carros. E onde a gente acampou, lá longe, lá naquele cantão lá. Aqui é o início da trilha, ó. Vai fazendo... Tem os lugares certinho para ir fazendo a trilha, ó. Nós viemos lá de cima agora. Se desfazendo aqui da barraca. A barraca fica pequenininha lá. Aqui tá os... Tá vendo? Os cobertores que nós trouxemos. Ali são os isolantes térmicos. Os cobertores, trouxemos 3 cobertores. Um a gente forrou e 2 a gente usou, travesseiro. Ali tá a lona. Essa é a lona que a gente usou para colocar embaixo e aquela em cima. Então, gente, esse foi o nosso acampamento. Os dias que nós ficamos aqui acampados. Eu consegui mostrar aqui para vocês o máximo de coisas possível para o vídeo não ficar muito longo. E eu espero que vocês tenham gostado de algumas dicas. A gente é iniciante nessa área de campo. Aí a gente acabou gastando um pouco mais para poder ter tudo que a gente tem, né?
Mas aí é o que eu falei com ele, de acordo com o tempo que a gente for pescando, que a gente for acampando, não vai precisar comprar tudo isso, só alimento. E nós trouxemos muita coisa. Então foi uma experiência que a gente teve de saber o que precisa trazer, o que não precisa. Tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aí no canal, dá um like, faz os comentários de vocês aqui para interagir. E sempre que a gente vier acampar, a gente vai mostrar para vocês como que a gente faz. E conforme a gente for comprando mais alguma coisa, eu vou gravando, tá bom? Fala aí pro pessoal. Galera, bom dia pra vocês. Nós estamos aqui no nosso último dia aqui de acampamento, terceiro dia. Nós vamos desmontar tudo pra meter o pé. A gente trabalha amanhã, não pode ficar mais, mas valeu a pena aí. Valeu a pena, foi legal a experiência. É isso aí. Tá bom, galera? Dá uma força, dá um joinha lá pra gente lá, pra dar uma moral lá, pra ver se vocês gostaram, entendeu? Gente, se vocês pularam o vídeo até o final, volta o vídeo todo pra poder ver tudo direitinho. A gente colocou os locais que a gente foi aqui, que é um local legal, e alguns detalhes do que a gente fez. Lá no Instagram também vai ter alguns detalhes, fotos, vocês dão uma olhadinha lá também. E vai passando pra gente a experiência que vocês têm com o campo. Tá bom, gente? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Oi, feijoada! Você gostou de ficar aqui com a gente? Gostou? É, tá botando a orelhinha pra trás, tá entendendo? Que gracinha, gente.